E aí? Vitaminado! Aqui é o Alan, E aqui é a Nana. E se sejam bem-vindos a mais episódios de The Mad Murder X. X! Os dois diferentinhos, mini-praibs. <laughs> mini-praibs. Só Pensa que aqui. a Nana tá parecendo uma personagemzinha toda de vaquinha. E eu tô parecendo uma tartaruga ninja. <risos> <risos> Por isso que eu não uso bolsa aqui, tá vendo? Porque ela vai embora, ela, né? ela não, me ignorando. Da bolsa. Eu não, dá pra é ver de tá. longe. Só uma Hã? mochila gigante parece uma tartaruga nesse por isso que eu não fico com a minha bolsa de Bilo. porque eu fico parecendo uma tartaruga cara cara não dá para virar uma tartaruga nem eu quero e vamos ver vamos ver opa, ah. opa será que estão passando vapo, eu estou escutando hein eu tô escutando mas eu escutei só o patinho eu acho é tá lá fora tá lá fora é estão passando Eita, tem um dodge aqui também um dodge do lado onde tem o. Eita, estourei o Dodge. Eita. Eu ganhei uma conquista. Ética questionável. Ih, eu vi que é o ah, murder. que legal! O Dodge fica com cara de pato. Dá. Tá, tô vendo é se o sim. xerife. Tô vendo se o xerife morreu aqui. Não, eu sou xerife, eu não sei quem é o murder. Ele tá aqui, ele tá aqui, caçando no. Ele é. tá aqui. É, não vou falar. Aí, ó. Você não passou por ele? Não. olha ele! Ah, agora eu vi. Ele tava lá, você sai de lá e fiquei Ah, não tinha visto nada, não. Hum, suspeita. Sus. Sus, essa menina. Não. É. E eu ativei o um negocinho da câmera aqui, galera. Hum. E a minha personagem fala. Só que ela não tá falando agora, porque assim. Não tá detectando se a sua cara de batata. Não, a cara não vai mesmo, porque, né? O meu também detecta, porque eu vivo sorrindo. Só rindo, tá? Não sorrindo Ah, não tá falando Só porque é que eu falei, é que eu falei. É, Só porque começou a gravar, é. ficou tímida Ficou, não tá mexendo no rostinho Ah, dá pra se esconder tá. aqui eu Vou ficar um tempo escondida agora Eu não sou nada, Gas. Esse mapa ele é meio curtinho, então assim Tem que tomar cuidado pra não tomar vapo logo no começo Uhum Só tem duas partes aqui Ela nem me lugar. viu <laughs> Então não. funciona Onde você tava? Ah, você tava dentro do armário, né? É, só que De no vista. armário que tem a porta aqui, ó. Aí não. Entendeu? Uh -huh. Porque se eles forem entrar, <laughs> é mais comum entrar nesse do lado. Olha ah lá. É. Ah, e é bom que você consegue ver a galera passando. O segredo é escutar o barulho. Eu tinha ignorado totalmente esses armários aqui. Ó, começou. Escutou, né? Escutei. Ah lá. E... Tá aqui perto. É perto daqui. Deixa eu ver quem é. Ah, eu tô vendo. Meu Deus do céu, é um, é um saruê, é um bicho. <laughs> um sarue! <laughs> é um bicho diferenciado. Meu Deus. Nossa, ele sorri ainda. Mas Password. Eu vendo que vendo isso? código é esse? Cooperar. Será que ele tá. Por... Tá. Tá, esse aí não é um saruê pelo. Ai, tá vindo! Fecha! Meu Deus, não, não velho. Então... Nossa, fechou a gente, mas é muito burro, né, mano? Mas é assim, O cara é. fechou de um lado, daí <laughs> o bicho tava vindo, eu fechei do outro, mas ele conseguiu entrar ainda. Eu pensei que era esse daqui, ó. Não, era a menina, pelo jeito. Eu pensei que era ele, porque eu jurava que tinha alguma coisa na mão dele. Né. Tristuása. É, não era. Agora que ele fechou <laughs> lá a gente, ó, tá de parabéns, porque olha. Né, fecharam do lado que o bicho nem tava vindo. O Murder chegou a. Nossa! Nossa senhora! O ficou até agradecido. Cara, e é tão fácil de acertar nesse jogo. Uhum. Eu tiro, pelo menos, né? É muito facinho. O único problema, eu, eu entendi já nesse mapa, é as mesas. Do nada começou a dançar. O problema é Mas o quê? É, o problema é as mesas. A parte da ah, mesa morreu. Já era. Vamos ver. Tá vendo? A mesa tem muito detalhe. A... Essas coisas atrapalham. A... Morreu. Nossa... Nossa. Sei mas ficar preso na mesa também. O jeito que a galera joga aqui é meio diferente. Né? Sei lá. É... <laughs> bom, eu votei Pizza Party de novo, mas a mansão é legal. Eu vou botar mansão. Mansão é é mansão. Mansão é bom, é mansão. Mansão mansão é bom é demais. Mansão. Vamos ver. Eu, eu jurava que era esse daqui, esse menino <laughs> pálido aqui, ó. É o outro aqui, um era, gato. Não. Era outro pálido. Vamos ver. You are. Inocente. Tá é quanto por cento pra você? Quatro? Cinco. Cinco. Então tá bom. Tu tá com quatro? Cinco. Cinco? Uhum. Então tá bom. Quero moedas. Minha ninguém... Essa vez que escolheu o server fui eu, tá galera? Não foi a nana. A nana é. sempre escolhe. Por isso que o server tá com o ping bom, tá normal. Ah, que palhaçada. A carinha palhaçada. da. A carinha da menina. É uma menina isso aqui? isso aqui? Não, Eu bombado ali, ó, bombado com uma roupa rosa ali. Nossa. Oxi. Aqui, foi ó. Foi aqui dentro, isso? Ah, foi, bom. era o um gatinho, pelo jeito. o bombado kawaii aqui, ó. Não deu tempo. Cadê? Olha no love. Eu vou me vestir assim agora, bombado kawaii. Ah, cadê a pessoa? É, Sim. então, sumiu. Vou botar tá pizza party. Tá Eu aqui. nunca vou ver o bombado. Não, o perdeu bombado a chance kawaii. de ver o bombado kawaii. Só vai ver no edição. <laughs> Chururu. Kawaii bombado. Maromba Uai. É. Aqui! Oxi! A pessoa no lobby é diferente. Tá aqui, ó, na... Onde teu container azul. aqui ah, fora. Tá de fora. Tô indo. Vem ver o bombada. Mais kawaii que você. Ah, é verdade! Tá <laughs> a mãe do, do... Nossa, tá a mãe da criança. Opa, o Bird ele já Nossa. tá passando o mano. Tô escutando. Só a lapada seca. Gente, o Doge vira um pato. Que negócio estranho. Mas de onde você tá falando isso de Doge? Aqui do lado de dentro. Tem um container azul. Aqui, ah. é isso aí mesmo. Ó, fica vendo. Você vai ganhar uma conquista até. Mas, gente... Bizonho aí. Ah, cabeça de pato. É. É, eu já tinha essa conquista. Bizonho? Ai, agora é ele. Agora é ele. Eu falei. Ai, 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 ai. Fecha a porta, Agora a é o pálido. Coisa. Ih, acho não que dá pra fechar, eu acho. Dá? Hum, ele deu a volta. Ele tá aí. Ele tá, tá aí. Tá aqui? Aham. Uhum. Tô vendo Escul... o cara da televisão Tô só, Tô vendo o mente não. De... E claro, ele. Ih, pegaram alguma coisa sozinha aqui de moeda, hein? Hum. Ih, deu ruim. Vixi. Nossa, didbrei. O xerife tá aqui dentro, pelo jeito. É cabeça de TV. Foi de brado, foi de, brada, lá, foi de Tá tirando em mim, mano? De brei, de Boa, boa, boa. Tô escondido. Ainda achei um pacote de moeda sozinha aqui. <laughs> é, mil, mil e oito. Tô escondido aqui, manos. Eu queria saber porque o caminhão ele tem um botão no lado. Hum. Eu queria saber o que, que ele faz ali. Ele abre atrás do caminhão, né? <laughs> ele jeito. passou por mim e não viu. Eu tô dando que eu tô colorido aqui, hein? Imagina se eu não tivesse. O xerife tá ali. O xerife tá aqui ah, na porta. Ah, sou eu. Me viu sim. Ah, sem graça. Oi, xerife. O xerife não tá atirando, cara. Pronto, apertei o botão. Tô correndo, tô correndo. Não, não é possível. não. Acho que eles são amigos, viu? Eu acho que eles são amigos, porque o cara passou do lado dele, ele parou de atirar. Estão ah. jogando junto, provavelmente. Então a gente vai ficar fazendo Ciranda cerandia, então. Até Bom, acabar o jogo. <laughs> falta 50 segundos. 50 agora. <laughs> Me caça aqui, ô. Oh. Ixi, tá, desistiu de você. Tá indo atrás do, do Papai Noel. <laughs> Essa porta aqui, tá vendo? Uhum. Você aperta esse botão, abre lá, é isso? Não faço ideia. Ah, é isso mesmo ou não? Não. Ó oh, cuidado, amor. Aí, você vai ter que, você tem que matar seu amigo. Vai, <laughs> <laughs> <Meu risos> amor. Cole. Vai. Então toma. Não. Então toma. <laughs> Então toma. Eita, freula. Eita. Eita! Eita, como rebola esse pequenininho! Que isso? Chora se chorou, chora se chorou! Só foi o um vapo, só esqueça tudo, papai. Tá até perplexo. Não entendeu nada, com certeza. Até travado. Ah, 12%. Eu também. Mas, pelo menos, tá sendo pessoas que não tá repetindo. É. E tá sendo pessoas que já estavam no server. A gente já descobriu, então, que eu não posso escolher servidor. Não. Ah, essa é a verdade. O problema sou eu. É, <laughs> vai ter jeito. É, um... Queria saber Cuidado. por que, que parou de funcionar meu rostinho, cara. Ixi, tem um gato aqui, um negócio estranho. <laughs> Miau. Oxi. Oh, já, uma, que já tá é caro. E que, rapaz? Já tá caro. Ah, é. eu vi quem é. Eu fui de vez. Eu vi o leprechal ali. Cadê ele? É. Chapéuzinho de leprechal. o gato aí, ó. o gato! É. <laughs> ah, mano, não dá. Então esse jogo. As o negócio skins. é muito bom, velho. Meu, o que quebra desses murder é, é. as skins. <laughs> Olha lá, ó. O Ih. gato de calça xadrez. Cadê o Leprechão? Nossa. Ih, o gato. Tá. Deixa eu passar. Lu! No. <laughs> Nossa senhora! Eu fui também! <laughs> <vez. risos> <laughs> Meu Deus do não céu, cara. Não dá, não dá. Ou ele não parou dá, não no não cantinho é. ali, e acertou a faca e inexplicável. O outro lá, miau. <laughs> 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 miau. Negócio estranho, cara. Ai, mas... Ele vai encostar no cantinho de novo vai passar a faca em alguém. Aqui, ó. Olha lá. Esse, esse de... Me ajuda. Hum. Cadê ele? Ué? Ué? E foi embora. Eu vou saber... <laughs> Ih, Morreu. Pegou. Nossa. Uma <laughs> lapada, velho. Ai, mano. Me ajuda, ele tá cadê um... ele? Plek. <laughs> e o outro, miau. Meu Deus do céu, mano. Hum. Não, Poder se ele... Se ele fechar, vai sair na Nossa. Ai. Senhora. Do meu lado ainda. Olha o outro morredão. Olha lá. No? Ah, Morreu mano, ainda. não dá, mano. Essa galera aqui, ó. Os três aqui, ó. Do mesmo <laughs> jeito, cara. Foram se meter foi. com ele mirando. É Vapo do Murder. Foi, foi. Mas só é isso. Só Vapo, Vapo. Merece que like. Inscreva-se. Porque no próximo episódio a gente era Murder, hein, ó. É. Falou. Lê.